Olá, gente querida do canal do Cícero e Madalena. Estamos aqui agora fazendo esse pequeno voo onde eu estou indo nas terras do Senhor Deca para mostrar para vocês a plantação de milho que esse homem e seus filhos realizaram aqui. Esse vídeo ele vai tratar do assunto pamonha. E os milhos não foram dessa roça, não. Esses milhos vieram de outra localidade. É que, como eu não tinha gravado o lugar de onde esses milhos vieram, eu só quero mostrar com esse vídeo, que eu vou gravar agora com o drone, a beleza que estão os milhos aqui nessa região. Por isso, muitos estão fazendo pamonha, curau, bolo de milho. Todos os derivados de milho possíveis estão sendo feitos agora nessa época por conta da beleza que foram as plantações de milho por aqui. Ah, já quero aproveitar e fazer uma observação. A família com a qual eu vou gravar o vídeo das pamonhas é uma família simples, uma família humilde. Portanto, os críticos de plantão que têm aquela mania de entrar no canal só para criticar, que me perdoem. Se for para entrar no canal para criticar a maneira como as pessoas fazem a pamonha ou o curau ou o que quer que seja, não venha no canal então para criticar, por favor. Eu já recebi algumas críticas de pessoas dizendo: é porque não lavou a mão, é porque não lavou o braço, é porque não está usando touca, é porque não está usando luva. Gente, se põe no meu lugar. Você acha que eu vou chegar num cidadão que me recebe na casa dele com tanto amor e carinho e vou ficar fazendo essas observaçõezinhas que para mim não passa de idiotas? Eu respeito o lugar onde eu estou. Eu respeito de coração. E mais uma coisa que eu vou falar: eu não tenho nojo, de forma nenhuma. Aí o cidadão acha que porque está lá na cidade, sentadinho no sofazinho quentinho, tomando um cafezinho fresco e vendo o vídeo pelo monitor, fica fazendo essas observações que para mim não tem valor nenhum e, além de tudo, machuca os que são simples como nós somos, como eu, como Madalena somos. Então eles vão fazer o trabalho da forma que eles têm que fazer, eu vou ajudar no que eu puder e quero estar ao lado deles. E os que gostarem, muito bem. Mas se não gostar, por favor, não dê like não, já vai saindo daqui, já vai saindo, vai procurar outro lugar para você, que provavelmente você vai encontrar um lugar assim, do jeito que você quer. Aqui é gente simples, é gente humilde, é gente da roça, é nós vai, nós fumo, é uai e por aí vai. Entendeu? Bom, me desculpa o desabafo. Mas vejam só que lindos estão os milhos aqui. O seu Deca, o Anísio, o Isaías e todos os seus filhos e as noras e tudo mais, eles têm mãos abençoadíssimas para o plantio, tanto para milho, como para batatinha, como para abobrinhas. E essas terras aqui são dele e da família. Mas eu vou mais uma vez dizer que os milhos não foram pegos aqui. Vieram de outra região, inclusive de outra cidade. Tá bom, pessoal? Um abraço a todos vocês. Espero que esse vídeo seja um vídeo que vocês venham a gostar. Espero que vocês se sintam bem. E aqueles que estão conosco, que já faz parte da família do canal Cícero e Madalena, sejam muito bem-vindos mais uma vez. E vamos que vamos, meus queridos.
hoje é dia de fazer pamonha. Eu vou aproveitar e vou gravar, ué. É dia de cortar milho. Isso daí quem fez foi o senhor mesmo? Foi? Foi. Gente, eu na minha inocência peguei o milho ali e já fui arrancando as palhas, jogando tudo no lixo. Aí a mandainha falou assim: mas você não vai tirar a palha pra fazer os copinhos? E eu, muito ignorantão, falei assim: mãe, mas como é que faz isso? Tá vendo? É vivendo, aprendendo e morrendo sem saber nada, tá vendo? Aí, como é que o pessoal tira? Tira todos os cabelinhos, deixa tudo bonitinho pra depois ralar. E eu não sabia, já tava jogando fora as palhas com tudo e ainda deixando o milho com cabelo ainda. Ô, Madalena, pega um que tenha os cabelinhos pra você mostrar como é que você fez torcer naquela hora. Você fez, eu achei interessante. É, você vai tirar isso aí, né? Uhum. Vai tirar e você vai fazer os copinhos pra cozinhar. Quer dizer, agora eu já tô sabendo. Na próxima, não deixa acontecer mais isso, não. A minha boca tá doendo agora. O Miguel me deu uma milhada na cara. Aí você pegou, eu vi quando você... Aí você pegou e torceu assim, né? Uhum. Ai, gente, vou falar, hein? Tá ajudando, Miguel? Miguel, você tá ajudando? Tá ajudando o quê? Pessoal, eu vou agora gravar algo que até eu estou admirado. A família daquele companheirinho ali que está ajudando a limpar o milho é uma família muito inteligente. E eles herdaram do pai essa inteligência. Ele só não tem tamanho, tá vendo lá? Ó? Tá bem, bem miudinho lá. Ele tá quietinho. Hoje ele não tá muito pra brincadeira não, olha lá. Mas os filhos que Deus deu pra ele são todos inteligentes. Isso aqui é uma máquina que eles... Eu não sei se eles criaram, não sei se copiaram, não sei como é que foi. Mas é pra ralar milho. Eu creio que é a criação deles mesmo, porque eles são muito inteligentes. Aí, cano de PVC. Eu só estou gravando aqui e depois nós vamos ver ela funcionando. O motor. Ali está a bobina. E depois só ver funcionando, porque eu vou falar, hein? Pensa num povinho inteligente. Aqui são as palhas para fazer os copinhos. E o pessoal trabalhando. Tá grande. Parece que tem uma miudinha dentro do pedalinho. Meu Deus, controla um negócio no milho só. Quer dizer, então, de frente seria bonito, só de costas. Uhum. Cada coisa, né?
eu tenho. Quer essa faca um minutinho, gente? Uma faca aqui, ó. Cheia de cabelo. Ah. Ô, Gabriel, pega lá, ó. Ó, lá, lá. E mexer aqui também. Essa aqui é branca. Hã? Devagar? É, ela é aparente, ó. Deixa eu ver. Arrepio no quê? Deixa eu mexer. Ai, gente, ufa. E barata? Barata também dá, a hora que eu filmo ela passa. O que que eu filmo? Ai, se tu estivesse andando em cima de um monte de barata descalço? A barata anda descalço. Barata descalço. A barata não usa sapato, né? Não, a Daiane, se ela tiver descalço... Gabi, pega outro saco, por favor. Eu? É. Não. Ai, aperta aí, Cícero. Dá um pivão. Nossa, meu cabelo tá tudo copiado, tadinho. Eu também. O menino tá muito duro, não. Eu tô mais arrepiado que o seu ainda. Eu falei, eu fui dar o... O Zezinho apanhar o milho. Aí disse que eu ia apanhar o milho tudo seco, né? Ele não veio nem um milho seco. Que é a passe? Mais de um? Melhor mais duas. Mãe? Vem só um? A minha entrou na roça e eu já estou apanhando as minhas, ele apanhou um pouco para fazer bolo. Carol também foi? Não. Aí ela mandou mensagem pra Carol, falou pra Carol que ela ia levando um negócio, porque a Carol gosta muito, né? Que era milho pra cozinhar. Aí ela falou assim, ó, filho, eu vou levando. Aí a Carol perguntou o que é, ela falou assim, eu vou levando milho verde pra cozinhar. Aí ela falou assim, não, mãe, drive em verde, não, drive em amarelo. Aqui então estão as espigas. Sai daqui, rapaz. As espigas de milho. Já prontas para ir para o ralador. Eu dei um balde de alumínio e duas bacias plásticas cheias. E essa peneira tem? E tem mais uma peneira ali do lado, que ele deixou lá, que eu tenho que trazer para cá também. Já limpei o ralador, acabei de limpar, a Madalena me deu um pano bem limpinho. Limpei tudo direitinho. Agora é só começar a ralar.
Fazer o serviço que eu vou. Cabe tudo aí, será? Cabe. É só o meio. Você quer descansar um pouquinho agora? Eu pego. Você não quer comer? Não, eu já comi. Quer comer? Eu não sei lá em casa. Se quiser, eu pego aí agora. Bom, já almocei. Já almoçou? Então vou acabar de almoçar ali e ajudo o senhor já. Faz aquilo, então acaba de almoçar direitinho. Eu vou moer Ele enroscou lá dentro, não foi? É, tá enroscado aí dentro. Vai ter que colocar outro e empurrar. Bom, agora depois de coado, deu essa bacia, quase não, mas um tanto bom, não é quase cheia, porque se fosse quase cheia tinha que faltar aí uns dois dedos. Tem, né? Mais um pouco aqui, ó. Ah, tem mais um pouco aí? É, quer que vire aí? Ah, então é bom, então aí vai dar cheia. Ah, bom, aí sim. Ele faz um, só de um cozinho. É, só por... E aí depois que colocar aqui dentro, vai botar açúcar ainda, não vai? É, aí vai temperar. Aí. Deixa eu tirar por vinho aqui. Minha mão eu lavei. Ah, eu sei se você estava mexendo. Eu lavei o mês passado. Sabe? Então, que coisa boa, tá limpo ainda. Mês passado lembra que a chuva boa que deu? Deu, né, que o ribeirão aí quase que transborda. É, você lavou naquela época? Ah, tá limpinho. Não, eu saí na chuva um pouquinho, lá escorreu os pinguinhos d'água. Né? Ah, já tá bom, não tá? Tá bom. Bom, pessoal. Brincadeiras à parte, agora ele vai colocar aqui, o pessoal vai colocar aqui ainda açúcar, né? Açúcar. Aí é onde que isso aqui vai ficar no capricho e vai quase encher essa bacia. Foi peneirar tudo nessa peneira aqui e deu bastante massa ali para dar para as galinhas. Para essa quantia aí, para essa quantia vai quanto de sal? 5 quilos. Cadê aqui? Vai na mão, né? Deixa eu ver quanto que vai, irmão. Aí, um punhado? Mas esse sal é sal grosso? É sal grosso. Aí você põe naquele outro, aquele outro, não presta, né? Porque sal lá é ruim. Entendi. Quando é daqui refinada, eles põem o que é, mas aqui lá. O sal é só para fumar o doce. Nossa, eu sou mais louco que as crianças.
Deixa eu limpar logo. Vou fazer o bolinho e agora. E esse daí, o que, que é? É margarina. Margarina derretida? É, vale 1 quilo. 1 quilo? É. 1 quilo de margarina, pode ser manteiga também, se a pessoa quiser? Pode. A manteiga é melhor, né? Melhor, né? Qual é a diferença? É que a margarina, ela é feita de... De muita coisa. Na verdade seria de muita coisa mesmo. A manteiga vem direto do leite, né? E a margarina vai saber lá o que, que vem nisso. É feito de tutano de ouro. Sério? É tanta coisa que vai em margarina que eu não vou nem tentar te responder. Você tinha derretido ela agora, mãe? É. Porque ela endurece de novo? Você... Não, se você não misturar em nada, ela seca ali de novo, endurece. Mas se você despejar nas coisas, ela... E a água também tá muito pouquinho. Aqui a água é de todo mundo assim, por causa desse ar de cisterna. Que será? É de todo mundo assim. Só tem pressão se ligar direto da bomba. Conversa, lá estão na frente. Tá na maior que tá direto. Meu Deus do céu. Ô, você não quer um serrote aí, não? Ô, mas assim, você tem uma lima aí? Uma KF? Eita, nós, rapaz! Passa isso aqui pra você ver. Na casa de ferreiro espeto de pau mesmo, hein? Ferreiro espeto de pau? Na casa de ferreiro espeto de pau, hein? É desse tamanho mesmo que o senhor vai usar? É. O senhor sabe amarrar a famonha? Que aqui amarra ela sem poesia, hein? Mas... Senhor? Amarra ela atravessar a poesia da banda de mar. Agora ali está o fogão de duas bocas. Já colocaram o gás, já colocaram a panela. Três bocas. Ó. Não, três eu tô... bocas aqui e uma aqui. E mais a sua, quatro. E mais uma aqui. Ah, aqui, ó. Cinco. Cinco bocas. É abrir aqui, né? Vai ligar pro corvado. Eu acho que se abrir vai funcionar. Ô Zezinho, fala pra mim, moço, o que você tá fazendo aí? Que eu tô vendo você colocar sabugo aí dentro. O que você tá fazendo aí? Eu tô com sabugo pra isolar, pra não queimar a pamonha no fundo. Então você tá fazendo uma plataforma, a pamonha não vai direto lá? Isso, não é de contato com o fundo do tacho, ele não queima com nada. Fazendo um lastro com sabugo, o sabugo não vai deixar a pamonha grudar lá no fundo, mas é. Tá vendo? Olha o segredo. Olha o segredo do seu Zezinho ali. Essa água você vai usar pra quê, meu Zezinho? Pra torná-la. Nós vamos ser com água quente. Ah! É pra colocar lá, vai pôr. Entendi. Vai faltando, né? Vai redobando. A cor tá bonita, hein? Tá. Não. Então isso aqui não é curau de milho verde não, né? Não é curau de milho verde não, né? É, tá amarelo? Amarelo. Como é que eu vou falar que é curau de milho verde se tá amarelo? É amarelo. Então, rapaz. Coisa boa. Vamos ver como é que vai ficar isso aí. Ativando o copo aí.
Papai massa. Não precisa pôr em cima do coisa mesmo. Tá indo aí, agora ele tá sorrindo, ele fica presente. Mas dá uma cobra. Do quê? Tem me despedindo, ficou legal. Mais um? Ai, começa no pé. Agora ele tá sorrindo, vai abrir. Abriu nem minha. Nossa, prendemos um monte de terra. E eu ia pra ele. Aí o sobrinho levantava, ele olhava pra lá e olhava pra cá. Mãe, mãe. Uba. E de novo. Oi? Oi, Ana, viu tudo dois. Só que eles estão aqui na área. Eu tô olhando eles embaixo. Esse aí vai precisar de mais um, né? Vai? Já chegou um carro ali? Vai, ah, capim, logo vai nadar. Foi esquerdo? Tira a cadeira em mim. Foi ter tirado, foi de novo. Então, agora vai colocar o queijo. Boa. Pega o queijo, coloca lá dentro. Pamonha com queijo, ao estilo mineiro. E não é pamonha de milho verde, viu gente? É pamonha de milho amarelo. Mas a gente quer fazer pamonha de milho verde, mas aí trouxe um milho aqui, o milho amarelo. Ele não chegou naquele caninho ainda. O fogo tá mais de cá, ó. É, é verdade mesmo. Tem tanta coisa pra fazer, né? Olha lá, tá subindo aqui, ó. Só que chega naquele caninho, ele vaza, né? Aquele caninho não podia ser um pouquinho mais baixo, não? Opa! Vê o que o criado fazendo? Tá vendo? O lado de cá tá mais fogo do que pro lado lá. Eu consigo dormir. Olha, que você é criança, você brinca o dia inteiro, né? Cansa. É verdade. É. Não tem preocupação? Não. Então, como a gente já deita lá, essa faz como se fosse uma tampa de. Achei que ia dar muito pouco pra mãe, então vai dar. Ainda mais que pedir. É que pedir não deixou muito lindo. Eu falei, prê, mas ele pino na nariz. Oi. Tem sabugo suficiente aí? Não, cansativo, né? É, fica com o tempo de pé, né? Quer que pega mais lá? Deixa eu ver, vizinho, já que deu tempo de ser em mim. Tá bom. Quanto? O que tá cheirando? Marido você, sabe como achei que tem dinheiro lá dentro. Enquanto a pamonha está sendo feita ali fora, eu vi os seus netinhos pedir para o senhor fazer um bolinho de milho. Aí o senhor pegou, separou essa quantia aqui. Dá um litro de massa. Dá um litro de massa. Eu vi que a Daiane pegou dois ovos naquela hora, bateu e colocou dentro. Sal a gosto. Sal a gosto. Sal a gosto. Agora, naquele caldeirão, o óleo está esquentando. Depois eu quero ver como que o senhor faz para poder fritar. Agora é só pingar lá e fritar. É pingadinho, então. Tá bom, vó? Tá bom. Pode colocar aí? Pode. Você prova pra mim, tá bom de sal. Eu não provo mais, não provo. Nada que eu vou fazer, eu provo. Bom, então aí tem... Aí tem, me fala,
bom? Vamos sal? Colocar também um pouquinho. Como um pouquinho? Aí tem o mingau. É. Pouquinho de açúcar, de sal, é sal, é? É, esse aqui não tem açúcar. Ah, isso não? Não. Nem um pouquinho? Não. Nada, nada? Nada, nada. O senhor quer mexer com esse? Quantos ovos você colocou aí, Daiane? Dois. E quantas canequinhas que tem aí? Aqui não mediu, né? Foi. Não, né? Vou pôr meio. Meio óleo. Da base do outro. Meio baseado aqui. Pra guardar o sal? Pode. E agora só quentar o óleo. Agora coloca o óleo no fogo para esquentar, né? Agora já quenta o óleo, já frita. E coloca com a colher aos pouquinhos, é isso? É. Eu quero ver, daqui a pouco eu vou gravar. Meus queridos amigos, a massa está muito mole. Boa para fazer pamonha. Mas para fazer os bolinhos, ela precisa de um pouquinho de farinha de trigo. Então, quem tem experiência, né? Depois? Ele vai colocar então um pouco de farinha de trigo. Vai mexer para dar uma engrossada. Mais ou menos aí para um litro, uma xícara, né? Na meia xícara, não deu uma xícara. Na meia xícara? Aí é só mexer agora, né? Vai tomando nota. Enquanto ele mexe ali, quero mostrar para vocês o seguinte. O óleo tem que estar bem, mas bem quente mesmo. Ele fez um teste ali, então ainda não estava na caloria necessária. Voltando para cá, colocou mais um pouquinho. Sim, Daniel. Esse não sei. Sim, ó. Você espirra muito? Não, mas mistura mais rápido. Ele colocou mais um pouco, Cícero. Acho que deu uma xícara. Uma xícara, né? Vê aí. Se tá bom de. Acho que agora tá. Será que não vai precisar colocar um pouquinho de sal, amor? Será que não vai precisar colocar um pouquinho de sal? Não. Não? Mano, oi? Vocês querem guardar o farelo? Boa tarde, senhor tá bom? Boa tarde. Tá aí no saco aí. Esse saco preto. E eu acho que o baldinho também não sei. Miguel, sai daí, vai espirrar água no seio. Sai daí, sai. Agora eu vou comer minha porta. Interessante que ele desce, né? É. Porque ele tá quente, temperatura ambiente, quando ele chegar no fundo ele já sobe. É. Abaixa o fogo ou deixa o fogo assim igual tá? É? Deixa o fogo alto mesmo? É. E o mano, amanhã leva a comida. É bem crocante, né? É. Ele não fica redondinho, ele não fica. Que ali foi um teste que foi feito, essa daqui, ó. É. Por isso que percebeu que ficou muito mole. Ele colocou o farinha de trigo e belezinha ficou esse aqui já. Agora é coar um café. Para quem gosta de café e comer quando ele estiver mais morninho, né? Porque está muito quente agora. Bom, as primeiras pamonhas cozidas estão aqui. Vai pegar?
Quer pegar? Uhum. Então pega. Lógico que tá quente, acabou de sair do fogo, meu amigo. Então aqui, ó, foram cozidas as primeiras pamonhas. E aqui estão sendo cozidas as outras, que não deu ponto. E o pessoal já tá comendo. Olha a pamonha crispinha. Olha. Eita, nós, hein? Nem conversa. Olha a pamonha boa aqui, ó. Sendo comido pelo seu José. Seu José ou seu pamonha? Seu José. Olha lá! Pamonha. Um pamonha comendo outra pamonha? Não é não, tô brincando, viu? Delícia. Não. Vou comer. Se você deixar pra mim comer, eu como. Agora se você comer tudo, aí não tem jeito. Tá boa? Ficou boa? Ficou ótimo. Não prestou. Prestou não, né? Chama aí pra mim. Ô, criança! É pra vocês sentar aqui, pra vocês comerem pamonha. Vocês o quê? Tá bom, sobra mais. Não? Bom, pessoal, agora eu vou explicar. Ela tinha do Dudu, foi o cheiro dele mesmo. Pamonha com queijo. Eu lá pensou que o Dudu tava do meu lado. Hã? Eu lá tinha já dado no carro pensando que você tava do meu lado. Na hora que eu percebi, você já tinha ido lá do ruxar no carro. E eu errando os lanços. Zezinho. Mostra aí, Cícero. Faz tempo também, a garganta não tirou lança. Tirou não. Eu não comi ainda, mas eu tinha água na boca tava já. Tava difícil de achar. Só que ela tinha tirado. Mas ela tinha tirado. Mas eu não deixava jogar. Posso pegar aquele cliente? Até que ele dormiu. Aí, agora você vai não tem noção. Mas ela jogar Free Fire. Ô, Dudu, né? Mata o Dudu X1. Tá vendo tudo que ele fez pra comer? Olha o queijo, ó. Quer comer lá? Você vai comer com a mão? Está bom demais, é conta? Vai lá pra mim, mostra. Minha mãe tá lá dentro, pergunta pra mostrar. Fala, amiga, o tanto de folhinha? Ou bistia? Mas que ele vem ali. Por que será que ele gostou tanto da folhinha assim? O que será? A sorte é mais. É gostoso, bem? É pra saúde, um pouquinho de massa. Mas você come de baciada, é? Uhum. Aí! Ó, Miguel, ó. Não é bom você comer só uma, não? Vai comer quantas? Mãe, hoje, eu umas pinguim, três comer, hoje? Eu pego de duas em duas e vou comer. Tá séria? Minha mãe tá séria. Eu até as 11, tanto sobrar. Não, e a mãe da história chegou do lado da porta. Ela quer te dar pra você. Você já pegou estranho? Eu não converso. A Ruda é. É, pegar essa lá. O Cícero chegou com o meu aperto, sai as duas correndo na parede. Minha mãe tá correndo. Ela deu um sorriso assim, ficou sentado. Qual é essa? Correndo? Já foi, já? Alô, pra Miguel. Tu me falou que quer ver um Cícero correndo lá pra dentro? Tem uma correndo. Aqui já era. Oi! Do sua pai. Uma rapinha, ó. Falei nada. Rapaz. E amanhã sai pra dentro, sai. Sai sim, que é uma hora. Eu achei que era ovelha, foi de brincadeira. Juro pra senhora, se eu olhei ali e falei assim, é mais pra de ovelha, mas eu não tava com os ovelhas que fica. Eu fiz lá na ponte com isso. Eu sei fazer isso. Não, mas eu sei fazer isso. Forte. Eu cobro 15 reais. É o mesmo preço de lá. Aí eu cobro 10. Eu não cobro nada. Eu gosto de graça. Fica uma bosta. Passa pra cá. Quebra não. Pediu que meu pai cortou meu cabelo. Eu nunca mais deixei cortar. Por quê? Eu posso lançar. Meu pai cortou meu cabelo. Nossa. Então manda um beijinho pra nuvem. Opa! Mas certeiro, né? Não, não é verdade.
fechada, tá? Já vai de beleza. Vai tirar a menininha.